os pneus, foi a primeira vez que a gente fez, né, um teste real dos pneus Goodyear e realmente foram espetaculares aí, do começo ao fim, sem problema, das voltas iniciais até o final da prova, mesmo com o comportamento. A gente sabe que a temperatura sobe demais, anda de lado, é muito peso, mas fiquei muito animado aí com os pneus da Goodyear, estão pronto aí para tranquilamente seguir no campeonato. Cara, sensacional os pneus Goodyear, a Goodyear está de parabéns. É, ótima escolha do nosso promotor do evento, quero agradecer muito ele, dar boas-vindas para a Goodyear e dizer que está super aprovado esses pneus Goodyear, os caminhões, tanto de corrida quanto os que rodam aí, movimentam o nosso Brasilzão, é o que tem de melhor. Obrigado Goodyear, obrigado Copa Truck e valeu equipe, obrigado Mercedes-Benz Caminhões. Muito, muito bom, o pneu Goodyear é muito bom mesmo, ele tem muito gripe. Fiquei impressionado, de verdade mesmo, sabe, ele tem eu achei que fosse piorar na corrida e não piorou nada, o caminhão tava o tempo inteiro rápido, sabe, não perdeu nada, então de parabéns aí.